Olá, tudo bem com vocês? Eu sou a Andriele e hoje eu trouxe a receita de um brigadeiro de limão siciliano, que é extremamente simples e prático de fazer, mas que fica muito cremoso, aromático e saboroso. Eu vou utilizar para rechear um bolo ali de três camadas, né, de recheio, um bolo de mais ou menos uns 15 centímetros de altura, mas você consegue utilizar essa receita aqui para vários outros tipos de sobremesas também. Pode fazer ali tortas, recheios para bolo no pote, né, deixando um ponto a menos ali, brigadeiro de colher, enfim, para várias outras coisas. E para essa receita eu vou utilizar aqui leite condensado. Estou utilizando leite condensado integral, certo? Mas se você quiser, pode utilizar o semidesnatado também. Só vai ficar um pouquinho mais doce e um pouco menos cremoso. Adicionei aqui na panela também já o meu leite, certo? O leite eu estou utilizando integral, mas pode utilizar o semidesnatado também. E vou adicionar aqui já também a minha manteiga. Essa manteiga aqui é sem sal, mas pode utilizar manteiga com sal também. Pra quem me conhece já sabe que eu não gosto muito de utilizar ali creme de leite de caixinha ou de lata para fazer brigadeiro, e sim substituir o creme de leite por leite e manteiga. Eu acredito que a textura fica muito melhor. E para saborizar esse brigadeiro, eu não vou utilizar o suco do limão siciliano, mas sim apenas as raspas dele. Coloquei aqui na colher para vocês verem mais ou menos quanto que eu utilizo, né, para uma caixinha de leite condensado. Foram raspas de um limão siciliano médio. E a gente tem que tomar muito cuidado para não tirar a parte branca aqui da casca, porque isso pode fazer com que o nosso brigadeiro fique amargo, certo? Então, só a parte amarelinha ali colorida mesmo. Já adiciono aqui na panela também. Tem como a gente fazer com o suco do limão também, só que daí é outro processo. A gente não pode simplesmente pegar esse suco e adicionar aqui no leite condensado e levar pro fogão, porque o brigadeiro aí vai ficar todo talhado, certo? Agora eu vou levar isso aqui pro meu fogão em fogo médio mesmo, por aproximadamente ali 4 a 5 minutos, até chegar no ponto de recheio que eu vou mostrar para vocês aqui qual que é. Depois de 5 minutos mexendo meu brigadeiro aqui, eu vou testar o ponto. Então eu retiro do fogão aqui do fogo. Mexo um pouquinho para parar de ferver esse meu brigadeiro. E aí eu levanto uma parte e essa parte não pode se misturar imediatamente ao restante aqui do creme. Tem que ficar um tempinho aqui por cima. E se passar de uns 10 segundos e não tiver misturado ainda aqui ao restante, é sinal que está no ponto de recheio. Aí já podemos desligar aqui o nosso fogo e reservar esse brigadeiro. Eu vou mexer só mais um pouquinho aqui, porque minha panela continua bem quente. Agora eu vou levar esse brigadeiro aqui para refrigerar por pelo menos uma meia hora. Depois eu retiro, deixo em temperatura ambiente e mostro a textura final aqui para vocês. Se você experimentar esse brigadeiro nesse momento aqui, pode ser que ele não esteja ali com o sabor tão intenso ainda do limão, porém ele vai descansar, vai ficar com essas raspas ali e o sabor vai se intensificando com o tempo, certo? Eu coloquei apenas raspas de uma unidade, mas se você quiser, pode sim colocar mais raspa de limão. Eu acredito que se colocar mais do que isso, atrapalha um pouquinho na textura, mas funciona também. E depois de algumas horas, voltei aqui com o meu brigadeiro já frio, já descansado, e vou mostrar aqui pra vocês a textura que ele ficou. Então ele fica bem firme aqui na colher, mas ele fica bem cremoso ao mesmo tempo. E o sabor dele fica sensacional, o aroma também. E agora o que eu vou fazer? Vou colocar isso aqui dentro de um saco de confeitar e vou montar o meu bolo aqui e mostrar um pouquinho desse processo para vocês.